O Instituto Federal, com seus alunos do Curso Superior de Tecnologia em Gestão de Turismo, realizarão em seu campus, no bairro Idedaier, nos dias 6, 7 e 8 de novembro, a sexta semana do turismo, que neste ano traz como tema as potencialidades e os desafios da nossa região. Em junho deste ano, foi realizada na Estação Cultura a solenidade de lançamento da Semana de Turismo e, assim como naquela ocasião, haverá palestras, praça de alimentação, área de conveniência e exposição com artesanatos das cidades parceiras, como destacou a docente do Instituto Federal, Luana Palma. Nós estamos na sexta edição da Semana do Turismo e esse ano nós vamos falar especificamente sobre as potencialidades e os desafios da nossa região para o turismo. Então, nós vamos receber o senhor Vanilson Fricket, que é da Secretaria do Estado de Turismo, que vai nos informar a quantas andam as atividades de regionalização do turismo no Estado. A professora Ângela Teberga, que é uma professora que vem trazendo a hierarquização dos destinos através do Ministério do Turismo. E vários workshops com profissionais renomados, além de uma feira de artesanato e uma exposição com os melhores artesanatos da nossa região e uma feira de negócios com as empresas afins do turismo. O que a realização da Semana de Turismo efetivamente traz de benefício ao município também foi comentado pela professora Luana Palma, que aguarda com expectativa a presença de um grande público no Instituto Federal. Olha, o município vai conseguir entender o quão importante é a atividade turística e como é importante fazer parcerias e regionalizar a nossa atividade. O turismo, ele precisa dessa regionalização, já que o turista, ele vem para um destino, mas ele quer conhecer tudo que tem naquele ambiente, naquele espaço e o que está ao seu redor. Então, só o ambiente da cidade não é suficiente para atender o turista. Então, o turista quer conhecer a região e saber o que a região tem para oferecer para ele. É esse o nosso objetivo. Lembrando que, de uma forma geral, o evento é aberto ao público. O evento é aberto ao público, é gratuito e ele começa todas as noites a partir das 19 horas. Então, todo mundo muito bem-vindo. De acordo com a programação, no dia 6, às 19 horas, a abertura terá palestra e atrações culturais. No dia 7, também às 19 horas, mesa redonda, workshop e atrações culturais. Acontecendo também workshop e atrações culturais no dia 8, também às 19 horas.